Alô? Professora Violeta, sou o Guilherme Brizenho. Não esqueceu do nosso encontro, não é? Não, senhor Guilherme, não me esqueci. Ai, mas confesso que estou muito nervosa. Imagine quando Estrelinha descobrir o que estou fazendo. Meu Deus, ela vai ficar muito brava comigo. Não se preocupe com isso, professora. Ainda falta muito tempo para ela saber que tivemos que fazer a prova para saber que ela é minha filha. Sim, concordo. A gente se vê. Até logo. Até logo. Então, nos vemos em meia hora no laboratório, professora. Ai, meu Deus. Não tem jeito. Eu vou. Graças ao exame de DNA, eu vou provar que a Estrelinha é minha filha. Minha única filha. Todos vão ter que te respeitar. Todos os inimigos vão ter que cair a seus pés. E eu vou dar tudo o que a vida e que eu mesmo neguei por tanto tempo. Não, não, não. Eu lavo os copos. Anda, vai dormir, filha. Não, não, não. Como eu vou deixar você com tudo isso? Por favor, filha. Está muito cansada. Anda. Tá bom. Vai. Mas amanhã eu lavo. Tá certo. O jantar estava muito bom. Obrigada, filha. Durma boa bem. Boa noite. E tenha bons sonhos. Ai, eu não aguento esses sapatos. Ai. Se Estrelinha souber que hoje o senhor Guilherme foi fazer o exame do DNA... Ah. Ai, meu Deus. E tudo se mantém em segredo até que saia o resultado do laboratório. Em breve, todos vão saber que a Estrela é minha filha.